Tico-tico. Procura lá no, na parede lá, Pedro. Tá por lá, o grampeador. E a cola tá lá no balcão à esquerda, assim. Pra mim. Mas o teu não apareceu pelo canal, né? Hã? O teu não apareceu pelo canal, foi pelo... Não, cara, conhece a gente do canal. Nós vamos botar uma madeira aqui, ó. Aqui lá. Uma madeira aqui, ó. Aqui lá. É só aqui aí, cara. Uma madeira? Uma madeirinha aqui. Nessa altura aqui, ó. Isso. Aqui lá. É. Pra eles não. Pra eles não. Tá certo. Pra eles não saírem daqui, se eles não saírem de cabeça, vão quebrar aqui, ó. É, vai. E aqui já tem, né? É, vai. Aí aqui a pessoa sai pra cá, ó. É, isso sai. Sai aqui, ó. Aí se quiser botar a bota do carro ali, passa pra ali, vem aqui, ó. Foi isso que o cara fez. Fecha as portas aí. Aí tu já vai cortar os dois lados, não? Vai escutar o teu lado? Ou esse aqui já tá? Não, aqui é o teu lado. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver se tá. Vamos ver se tá. É no meio, no meio, no meio. Ah, gostei. Pena que a gente quebrar com essa pedacinha da erva. Por favor. Não, eu tenho um pouquinho de comida ali, eu vou ali. É que não era pra ele estar demorando assim. Ele ia tirar uma vacina lá e já voltar. O que tu acha, só da... encostado na telha, fica uma brisinha, hein? Ah, ficou bonito. Pode. A mesa. Não. É o discurso primeiro? É o discurso primeiro? É sim, é o discurso. Tá. Bom, eu gostaria de falar a todos vocês um belo discurso. Antes de acreditarmos e cantarmos a nossa oração, gostaria de falar que a mulher que ajudou o nosso campo a entrar em forma está aí, está dentro do estádio. E os nossos hóspedes, que tanto sucesso fizeram aqui no Campo e Família Catarina, também estão de aniversário de casamento. Então, nós agradecemos a presença de todos vocês. Então, aqui nós fizemos no Campo e Família Catarina, ao vivo, aqui, gostaria de falar muito obrigado por vocês estarem aqui. Muito bem. Muito bem. Alguém mais quer fazer algum discurso? É, eu vou. Ah, Carol quer falar também. Não, eu quero cantar. Ah, quer cantar. Eu vou cantar. Vai ali com a mamãe, vai ali com a mamãe. Na mesa posta, tá? É vida nova para os filhos seus. Aleluia. Aleluia! Obrigado pela comida. Amém. Amém. Muito obrigada também. Aí, agora o parabéns. Everybody to you. Já vou botar lá para não. Obrigada, gente, pela parceria, pela união, pela amizade. Deus sempre coloca as pecinhas onde elas devem estar. E a gente nunca planeja, a gente nunca espera além do que a gente planeja uma coisa, mas é sempre além, né? Isso mesmo. E a gente se surpreende positivamente quando a gente tem fé que vai dar tudo certo, né? Thank you.
tá aí, gente. Tá pronta. Opa, peraí. Deixa eu limpar a câmera. Ah, agora sim, ó. Tá pronta a nossa casinha. Tem acabamento por fazer ainda, mas basicamente é isso aí. Aqui no meio eu quero botar a plaquinha da família Catarina. E eu vou revelar o que é isso. Deixa eu mostrar ali onde está o Perruém agora. Ó, para quem conhece o camper, já viu outros vídeos ou já esteve aqui, ali na frente do Perruém tinha uma casinha, uma meia água. Foi a primeira coisa que a gente fez no camping, que era um lugar para botar a barraca. O cara vir e acampar ali, botar a barraca debaixo, se estivesse chovendo, né? Foi uma coisa improvisada que a gente fez, que ficou 3 anos ali. Só que eu fiz com madeira ruim, né? Madeira sem tratamento, sem nada. Eu de vez em quando ia ali olhar para ver a integridade. E a última vez que eu olhei, tinha um poste pendurado. Ele apodrece embaixo, estava pendurado. Graças a Deus não caiu na cabeça de ninguém. Aí antes de ficar... É porque tava, os outros estavam firmes ainda. Mas antes de ficar perigoso... Antes de ficar perigoso demais, a gente desmanchou tudo para não cair ninguém. E nós estávamos sem um lugar. E isso é faz diferença para um camp, né? O cara tem um lugar para chegar e botar uma barraquinha mais fuleira. Ou num dia de chuva, armar uma barraca na chuva é horrível. E aí a gente não faz mais nada feio aqui no camp. Tudo que a gente... É uma política nossa. Tudo que a gente vai se propor a fazer agora vai ser bem feito. Ó, diz oi, Soneca. Vai ser bem feito e vai ser num padrão estético, né? Então vocês lembram da nossa lixeira lá, do nosso poço, tudo a gente tá fazendo, a nossa escadaria, tudo a gente tá fazendo nesse padrão, chalézinho com rendinha. E tá feito, ó. Olha que bonitinho. Agora o sujeito pode chegar com a barraca, bota num chão seco de madeira, não tem gelado, não é gelado, né? Como um piso, coisa assim. Bota a barraca ali, tá debaixo de um telhado, bem bonitinho. Deixa eu mostrar a parte elétrica. Ó, aqui tem uma tomada bem super dimensionada, cabo rígido, eu usei. Opa. Cabo rígidos. Esse aqui foi o nosso amigo Pedrinho que instalou. Aqui é para chegar um motorhome aqui perto e poder usar, né? Então a gente capricha na tomada. Ó, tem lâmpada. Lá tem outra tomada, o cara pegar aqui, tem um banquinho, ó. Tu pode chegar aqui, sentar aqui, usar para botar um fogareiro, sei lá. Largar, botar o celular ali. E é isso. Ó, Carol tá vindo. Filha, não estás com frio? Não estás com frio? Isso, vai. E é isso, acabou o mistério. Então parabéns para quem tinha adivinhado. Teve gente achando que era um chalé para alugar, que era casinha de boneca, que era casa de ferramenta. Agradeço a todos pelos comentários, pelos palpites. E quem achou que era a casinha de barraca, acertou. Então, fechou. Muito obrigado por ter assistido e até o próximo. Tchau!